Fala galera do bem! Hoje mais um grande vídeo para o nosso canal Guia Solar, onde a gente vai falar os desafios de empreender nesse setor que tanto cresce no Brasil. Bom, o setor solar somente em 2018 cresceu mais de 200%. A gente conseguiu conectar mais de 500 megawatts de energia solar distribuída. Isso é um avanço gigantesco nesse mercado. E a perspectiva é que em 2019 esse crescimento continue nessa proporção, ou seja, vamos passar da barreira do 1 gigawatt conectado. Mas o mercado que tanto cresce traz também desafios. O primeiro desafio é o aumento da competitividade. A gente percebeu que o número de empresas cresceu absurdamente em 2018. Hoje, diga-se que já tem mais de 7 mil em todo o Brasil. Isso é reflexo dessa ebulição e dessa procura desenfreada pela energia solar distribuída. A energia solar distribuída cresceu muito em função da diminuição dos preços dos equipamentos e também do aumento das tarifas. Outro grande desafio que a gente tem no mercado é a qualificação da solução. A gente percebe no dia a dia que cada vez os projetos são mais otimizados e menos customizados. Isso pode trazer um prejuízo enorme para quem está aderindo ao sistema. Um sistema que tem por globalidade um desafio de entregar no mínimo 80% de fator de desempenho, em algumas oportunidades entrega apenas 50%, por problemas de projetos e equipamentos mal escolhidos. Então, a qualidade da solução em função da competitividade perdeu muito espaço e isso pode trazer sérios prejuízos a quem está aderindo à solução e, por consequência, aquele empreendedor que depois vai ficar refém num projeto mal feito. Outro grande desafio de empreender no setor solar é efetivamente ter um alinhamento técnico com a concessionária de energia. Números dizem que apenas 37% dos sistemas vendidos, comercializados aqui no Brasil, são efetivamente homologados na concessionária. Isso certamente traz um obstáculo gigante para quem está empreendendo no setor solar. Então, o alinhamento técnico, a busca pela resolução com a distribuidora é um dos grandes desafios do setor solar hoje. Procure sempre fazer um projeto baseado nas normas técnicas, tanto da concessionária como as normas técnicas de instalações elétricas. Isso vai possibilitar que você tenha sucesso nesse grande obstáculo que é o alinhamento técnico com a distribuidora. Eu acho que o principal desafio de 2019 vai ser a transição da mudança da legislação. A Resolução 482, que regulamenta o sistema de compensação, está passando por um processo de mudança, onde certamente haverá impactos significativos no modelo de compensação e, por consequência, no retorno do investimento. Isso pode acabar afetando diretamente o mercado de energia solar fotovoltaica. Então, se hoje nós temos uma série de empresas que estão trabalhando, estão conseguindo efetivamente construir negócios e prosperar, vão ter um grande obstáculo a superar se a legislação efetivamente mudar para uma tarifa binômia ou uma mudança no sistema de compensação. Então, ponto de atenção máximo nesse assunto que certamente vai impactar muito o mercado a partir de 2020. Bom, a dica que eu dou para finalizar esse vídeo do grande desafio de empreender no setor solar é que com o aumento do número de instalações que o empreendedor começa a ter em função do volume de negócio, da prosperidade do mercado, começa a ocorrer também um volume muito grande de pós-venda. E certamente o empreendedor que está trabalhando nessa área vai ter que atender muito bem esse pós-venda para efetivamente construir uma nova carteira de clientes, ou seja, prosperar o seu negócio, sustentar o seu negócio. Então, sempre na hora de projetar os seus valores, de fechar um negócio, lembre-se que você precisará dar um suporte por um bom tempo ainda para esse cliente e você tem que dimensionar esse custo no desenvolvimento da sua proposta. Não feche o negócio só para fechar, ganhar e fechar o contrato. Faça um negócio com sustentabilidade, atenda bem o seu cliente. É melhor atender um cliente bem do início ao fim do que fazer 5 negócios e deixar seu cliente na mão quando ele mais precisa, que é durante o funcionamento do sistema. Bom pessoal, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Esse vídeo fala sobre os desafios de empreender num setor que muito cresce, mas que também surgem a cada dia novos obstáculos. Espero que tenham curtido esse vídeo, compartilhem e usem o nosso canal Guia Solar. Um grande abraço!